Vamos ver agora se a Bianca é uma boa tiradora de chope. Welcome to the Heineken Tap Challenge. Are you a beer pong here? Assume the correct beer tapping position. Loosen up your wrists. Focus and go. Vai, Bianca, me enche de orgulho. Só que eu não tô entendendo, ele precisa jogar pra cá. Não, bota. Não, ele não mostra. Você bota aí e tem que apertar, só depois que ele vai mostrar. É, não! Bota o copo na posição certa, Bianca. Calma! Ele não mostra aí, só eu quando você sei, puxar o chope. Shaking. Ah. Something good. That's pretty good.